Bem, pessoal, fiz muito vídeo aqui sobre essa onda de calor. E vira e mexe vocês fazem pergunta interessante, né? Uma das perguntas que eu mais respondi aqui foi a questão da pressão alta, o uso importância do uso regular da medicação e não tirar porque você mediu uma vez está baixo, nada disso, conversar com seu médico, né? E nesse contexto da onda de calor, fiz muito vídeo falando que é normal e comum acontecer baixar a pressão arterial por causa do calor, especial o calor extremo que a gente está vivendo. E muita gente passa mal por isso dá uma hipotensão, fica com tontura, uma série de coisas. E é nesse vídeo muita gente que tem pressão alta, nota que a pressão cai nessa onda de calor e eles passam mal. E aí tira o remédio de pressão. E eu vou explicar para vocês esse erro que pode acontecer e a noção que você tem que ter. É natural. Acontecer isso. E muitas vezes você passa mal, especial quando você está na rua, o calor está muito intenso, você tá fazendo atividade, você está em pé muito tempo. E o que a gente orienta é converse com o seu médico. Porque se sua pressão está muito baixa, você não vai tomar o remédio na hora, claro, senão ela vai baixar mais ainda. Você vai passar mal, né? O problema não é esse dia que você não tomou. O problema é no longo prazo, porque com a lógica das pessoas, minha pressão está baixando, logo eu não preciso do remédio de pressão, logo eu não vou tomar mais ele. E deixam para lá e a pressão volta a subir, aumenta a chance de AVC, aumenta a chance de infarto. E aquela pessoa acha que ela não está precisando do remédio, porque num dado pontual a pressão dela ficou baixa. Entenderam com a lógica? A pressão pode baixar por causa do calor, dessa onda de calor que a gente está vivendo. Pontualmente você continua hipertensa e pertence precisar do remédio. Por isso que essa conversa com o médico, o médico vai pedir medir de novo sua pressão, muitas vezes vai medir sentado, medir em pé, porque pode ser uma coisa só postural. Ele vai avaliar o seu contexto, muitas vezes vai pedir um mapa para ver quanto a, a pressão está durante o dia. E pode ser que ele opte por tirar a medicação, pode acontecer isso, né? Mas não é o mais comum. O mais comum é as pessoas fazerem a decisão equivocada sozinha mediu a pressão tá baixa por causa do calor tirei o remédio de pressão não preciso mais minha pressão normalizou e elas estão hipertensão lá com os vasos sofrendo aumentando a chance de AVC aumentando a chance de infarto porque da cabeça dela ela achou que agora não precisa mais do remédio de pressão quando foi uma coisa pontual que o calor causou então se você tá notando isso se você passou mal porque a pressão caiu toma remédio de pressão é hipertenso converse com seu médico ele vai te orientar direitinho, pode ser que ele baixe a medicação por um tempo, observe como fica, ou até tire, observe como fica, mas você provavelmente ainda é hipertenso e provavelmente você vai precisar da medicação de pressão. Pode ser uma coisa pontual, mas conversa com ele, tá bom? Espero ter ajudado, abraço. Não tira da sua cabeça.